para o credenciado, olhar para o prestador, no que diz respeito à remuneração, aos modelos de remuneração médica atual, E também importante. que eu acho importante, porque é uma cadeia, né? Uma organização em cadeia. E um movimento tem impacto diretamente no outro. Então, a forma como os médicos hoje são remunerados, você observa aí uma ascensão, um crescimento absurdo das redes hospitalares e uma dificuldade ali de controlar sinistro das operadoras. Então, a conta não está legal. Alguém está levando mais do que o outro. Então, a ideia do mutualismo funciona ali para... São várias frentes para É, são trabalhar. várias frentes para trabalhar. Mas tem Então... também o fato de a ANS regulamentar. Era exatamente o que falávamos.